Fala, meus amigos caçadores de carros, tudo bem com vocês? Tenho aqui comigo hoje um Opala Commodore 1975. Quando eu nasci, em 82, esse carro já tinha 7 anos. Portanto, todo o meu respeito a este incrível Chevrolet, nesta cor que chama laranja bronze. Muito bonita essa cor, né? Muito bonito. Esse carro aqui, meus amigos, ele pertence à Frota do Cromado. É um colecionador que mantém aí alguns carros, que eles são restaurados de uma maneira artesanal. Qual é o ganho que você tem com isso? Vocês sabem que esses carros antigos, né, eles, aliás, até os novos, né, sempre aparece aí um probleminha crônico, né? Um carro, quando ele é restaurado de maneira artesanal, ele vai para a mão de um profissional gabaritado, o carro é inteiramente desmontado e peça por peça, parafuso por parafuso, é praticamente ali refeito e muitas coisas são melhoradas em relação ao carro quando ele saiu de fábrica. É incrível. E eu provei isso quando eu andei com este carro. Agora há pouco eu fiz um pequeno test drive, eu que vim guiando este carro até aqui. Vou soltar lá para o final do vídeo um trechinho deste passeio que eu fiz com o carro. E eu fiquei besta, incrível a dirigibilidade que tem este Commodore. Bom, vocês estão vendo, ele é muito bonito, ele não tem detalhes de pintura. A pintura foi refeita, obviamente, acabei de dizer que o carro ele foi restaurado de uma maneira artesanal. Então a pintura foi refeita, mas ele mantém todo o padrão de fábrica do carro. As calotas na mesma cor da carroceria, essas faixinhas pretas, né, que são pintadas, não é adesivo não, essas faixinhas pretas, os logos aqui do Commodore que estão trincados, né, eles estão charmosamente trincados, né, o que indica que se trata de um carro antigo, a ausência do retrovisor aqui do lado direito. E olha, convenhamos, essa daqui é das carrocerias mais bonitas do Opala, pelo menos na minha opinião é a mais bonita. Você tem ali os primeiros, né, que mudam ali um pouquinho o desenho aqui da lateral e tal, mas esse daqui para mim é o mais bonito. Essa seta que tem dois andares, né, ela é uma peça única com a divisão aqui sempre na cor da carroceria. Eu, como falei aí, nasci em 82, ainda vi muito desses carros rodando nos anos 80 como carros de uso diário, né? Hoje não, hoje é tido aí como um carro de colecionador, né? Como um carro de quem gosta de carros antigos, né? O barato deste Commodore, né, ele está à venda, né? Esse carro está à venda. E o barato de se ter um carro como esse é que você pode usar ele como você quiser. Pode ser um carro de uso diário? Pode, mas claro, é um carro antigo. Eu vou indicar esse carro para quem quer não só ter ali uma joia dessa na garagem, mas que quer sair com o carro num dia de rodízio do carro principal para ir trabalhar. Imagina você chegando lá no seu escritório, na sua empresa, com um Commodore como esse. Vai chamar atenção, né? Imagina você indo num encontro de carro antigo, num final de semana, com a sua família, com seus amigos, num carro como esse. Vai chamar atenção. Até porque o Opala é um dos queridinhos do brasileiro, né? É incrível, incrível. Um carro com uma manutenção muito simples, com um apelo visual muito interessante, né? Essa carroceria coupé do Opala não tem como não gostar, né? Não tem como não gostar. Então, a pessoa que for o privilegiado, o sortudo que for adquirir este Commodore vai poder pegar um dia para ir trabalhar com ele, passear no final de semana com a família, e vai ser incrível. Agora eu tenho certeza que vocês estão curiosos para conhecer os detalhes deste carro, né? E ele tem vários detalhes. Bora começar aqui mostrando o interior dele. Esqueçam modernidades como vidros elétricos, travas elétricas, espelhos retrovisores elétricos, esqueçam. Mas tem duas comodidades que é difícil de abrir mão hoje. Uma delas, direção hidráulica,
muito leve, por sinal, muito macia. E ar-condicionado, olha só. Esse ar-condicionado aqui, ele é o que saiu de fábrica. O que tudo indica é o que saiu de fábrica neste carro. Digamos que era um opcional raríssimo. Ainda hoje tem carro que sai sem ar-condicionado de fábrica, né? Imagina em 1975. Esse Opala realmente, ele é um privilegiado que recebeu este acessório, este equipamento e que está gelando. Está gelando, está gelando. Você não vai passar sufoco neste carro para fazer manobras e nem para curtir ali um dia de calor. Agora, se você quiser abrir mão do ar-condicionado, vocês estão vendo que a carroceria coupé do Opala, ela não tem coluna, né? Não tem coluna. E os vidros traseiros, eles descem. Esse é um charme muito legal do Opala, que também dá para curtir, mesmo num dia de muito sol, de muito calor. Abre todos esses vidros. Tem aqui os quebra-ventos. Dá para curtir, aparecer. Todo mundo vai olhar, todo mundo vai bater palma para você. Porque, olha, é uma joia. O tantinho que eu rodei aqui por São Paulo foi assim, né? E ó, tô gravando esse vídeo numa segunda-feira. Então eu peguei trânsito de segunda-feira, andei com esse carro naquele trânsito de ande para de uma segunda-feira. Mas aonde eu passava, as pessoas viravam a cabeça para olhar este Commodore. Outros detalhes que ele tem: painel completo. Neste ano ele não saía com contagiros, mas o antigo proprietário colocou. Então hoje ele tem aqui um contagiros do lado esquerdo, aí passou para a região central o marcador de temperatura do motor e do combustível, tudo funcionando perfeitamente, tá? E do lado direito o velocímetro, que está indicando aqui no odômetro 61.500 km, mas diferente aí de muitos carros antigos que são anunciados, eu não tenho como não tenho como garantir que essa quilometragem ela seja original. O motor desse carro já foi refeito e tal. É bem provável que já tenha virado algumas vezes este odômetro aqui, mas isso é apenas um detalhe. O carro ele é manual, tem um câmbio aqui de 4 marchas no assoalho. Os pedais, né, os 3 pedais estão perfeitos, né, as borrachas estão parecendo borrachas que de um carro que acabou de sair da fábrica. Ele tem aqui o sistema de som original da GM, tem o logo aqui da GM, né? É um rádio antigo de época que só toca AM, né? Não tem nem a frequência FM. Todos os comandos elétricos aqui, iluminação externa, limpador de para-brisa, tudo funcionando perfeitamente, chave de seta, buzina, ó, buzina funcionando também direitinho, laterais de portas perfeitas, lindas, com esses detalhes em madeira, né? Tanto aqui na lateral, no próprio volante e no painel, inclusive que também aqui no ar-condicionado. É um padrão de acabamento de época, mas olha, muito bonito. Não tem como ficar indiferente no interior deste carro. O estofamento do carro, ele foi refeito no padrão original do Commodore 75. É incrível como esse banco ele é confortável. Mas é muito confortável porque a espuma dele, ó, é bem densa, né? Então você tem um apoio legal aqui para o assento e para o encosto. Como eu disse aí no take que daqui a pouco vai aparecer aí do test drive, a posição de dirigir desse carro é muito interessante, é um carro bem espaçoso. Dentro aqui do porta-luvas, tenho para mostrar para vocês o manual do carro e ele também tem chave reserva. Banco traseiro também tem um espaço legal aqui para as pernas, e o mesmo padrão aqui do estofamento daqui da frente tem aqui atrás. Eu não tenho dúvidas de que quando você pegar esse carro para passear com a sua família, se você tiver filhos, olha, você vai colocar nos seus filhos aquele vírus dos carros antigos. Não tem como não gostar, não tem como. E aí, se um dia você quiser revender esse carro, seus filhos vão chorar, vão reclamar. Pai, não vende esse carro. Muito bacana ter um carro como esse. Bora conhecer agora o motor. Claro que este Commodore 75 tem uns 6 cilindros aqui debaixo do capô. Motor maravilhoso, motor suave, silencioso. Esse daqui ele está com o comando do 250S.
que foi colocado na época. Pelo que o proprietário estava me contando, né, esse daqui é 7.5 e o 7.6 que passou a ter ali a opção do comando do 250S, né? Então, obviamente, não saiu de fábrica assim, mas hoje ele tem. Ele tem tucho mecânico, então por isso ele suporta aí rotações mais altas. É um motor que tem aí talvez aí uns 20 cavalinhos a mais por ter este comando mais bravo. Mesmo que não tivesse esses 20 cavalos a mais, é um carro extremamente gostoso de se guiar, né? Mas tem, então tem aqui um motor que ronca gostoso e que dá um desempenho legal para você poder pegar uma estrada. Você quer viajar com o carro, né? Ir num encontro de carro antigo numa cidade 100 km distante da sua, 300 km distante da sua. Tenho certeza absoluta que este carro vai aguentar essa viagem. O cofre do motor deixa muito claro que se trata aí de um carro diferenciado, que está na mão de uma pessoa que gosta de carros antigos, que mantém os seus carros em dia, manutenção rigorosamente em dia, em ordem. Bom, manutenção desse carro vocês sabem que é muito simples, né? Olha o espaço que tem aqui para o mecânico mexer, né? Acho que é um dos motivos do pessoal gostar tanto de Opala. Então tem uma manutenção simples, mas é um carro antigo, mesmo se você não faz o que tem que ser feito, ele vai te deixar na mão, o que não é o caso deste Commodore 7.5. Quem é atento reparou no desenho aqui da minha camiseta, aqui ó, Chevrolet Commodore, exatamente igual à tampa de combustível deste Commodore. Esta camiseta faz parte da coleção de camisetas da Frota do Cromado. Você pode adquirir direto pelo site deles. Vamos lá agora conhecer o porta-malas deste Commodore, que é espaçoso. Afinal de contas, é um carro relativamente grande, né? Mas não é isso que importa, né? Acho difícil você querer carregar este carro de bagagens. O que importa é dizer o estado que está este porta-malas, né? O carpete aqui muito bonito, e mesmo as entranhas do carro, quando você puxa aqui o carpete para ver a parte interna aqui de lataria, aí que você se depara aqui com uma estrutura perfeita, né? Um carro que nunca foi batido, como eu disse, passou aí por restauração, né? Uma restauração artesanal, mas batido ele nunca foi. Um carro realmente incrível, que eu estou aqui babando. E ainda bem que eu trabalho com carro, porque senão eu ia querer assinar o cheque para levar esse daqui para casa. Mas não, você que vai ter a oportunidade de levar este carro para a sua casa. Vou deixar agora o takezinho do test drive que eu fiz com o carro, o passeio agradável que eu fiz com o carro, e aí eu volto no final para concluir o vídeo. Dando uma volta agora com o Opala Commodore 7.5. Que privilégio que eu estou tendo de guiar este carro aqui pelas ruas de São Paulo, aqui aos arredores da região aqui do Pacaembu. Que privilégio, é a melhor profissão do mundo mesmo, viu, meus amigos? Esse carro tá incrível, ele tem dirigibilidade de um carro moderno. Posso destacar aqui a posição de dirigir dele. Por ser um carro com carroceria monobloco, ele tem bastante espaço aqui para o corpo do motorista, né? Então minhas pernas estão muito bem aqui, tem espaço para a cabeça, espaço para os braços, né? Eu estou aqui me familiarizando um pouco ainda com o câmbio, com os pedais, né? Normal, né? Não é o meu carro de uso, né? Mas ele é incrível, ó. Vou colocar aqui uma quarta marcha, quarta e última marcha. Incrível, ó. Suave. Ó, não tem folga no volante, estou fazendo aqui a curva. Ó. Ele vai certinho. Motor 6 cilindros é um negócio incrível, né? Você não sente vibração, não estou ouvindo barulho do motor. Carro que freia bem. Olha, é verdade, não tô inventando história, não. Ele tem dirigibilidade de um carro moderno. Apesar de ser um carro 7.5, ele anda como um carro moderno. Claro que faz falta, para quem está acostumado como eu, faz falta ali um retrovisor, né? Só tem um aqui do lado esquerdo, bem pequenininho por sinal, mas isso é do carro, é o charme do carro, né?
É o charme do carro você ter que virar aqui a cabeça para a direita para não fazer nenhuma bobagem, né? Mas é isso daí, ó. Tô aqui me deliciando neste Commodore e tenho certeza que a pessoa que for comprar este carro não vai querer deixar ele parado na garagem. Não vai. Isso aqui é um carro para fazer passeios aí no final de semana e também, por que não, pegar um dia ou outro aí para ir pro trabalho, né? Dia de rodízio do carro principal. Imagina você chegando no trabalho com um opalão desse. Muito legal, né? E aí, ficou com vontade de assumir o volante deste Commodore? É muito legal, né? Muito legal mesmo, um carro incrível. Bom, você que se interessou pelo carro, chegou aqui até o final. Acredito que tenha gostado do carro e gostado do vídeo. Então, por favor, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e clicar no sininho para receber notificações de novos vídeos como esse. E se você foi além disso, se interessou pelo carro, na descrição deste vídeo tem o contato do proprietário para você poder fechar negócio e ir com este carro para onde você quiser, qualquer canto do Brasil, rodando. É isso, meus amigos. Grande abraço para todos vocês e até a próxima.